Santo André ganha novo empreendimento, confirmando o momento de recuperação econômica da cidade. Confira na reportagem de Mariana Fanti. O município de Santo André foi escolhido para abrigar a primeira unidade da rede de varejo de autopeças Mercado Car, na região do ABC. A sétima unidade abrirá as portas para o público em geral amanhã, dia 1º de novembro. O proprietário da rede, Roberto Gandra, fala sobre as expectativas da nova unidade. Essa é a mais bonita que temos. A cidade de Santo André merece uma loja dessa. Merece o tamanho dessa loja, até porque a população aqui é muito grande, de poder aquisitivo alto, razoavelmente alto. Então, tenho muita expectativa com essa loja. Com aporte de 60 milhões de reais e 15 mil metros quadrados, a chegada da Mercado Car gerou cerca de 400 empregos, diretos e indiretos, fortalecendo a economia da região. Primeiro, o simbolismo da retomada da credibilidade da cidade, né? Um grupo como a Mercado Car, investimentos dessa proporção, sem dúvida nenhuma, que mostram que a cidade está no caminho certo, invertendo aquela curva, né, de 5 anos de demissões maiores do que contratações. A unidade de Santo André disponibilizará cerca de 100 mil itens de autopeças, como descreve a diretora de RH, Raquel Gandra. Nós temos serviços de instalação, serviços de troca de óleo. Os serviços de instalação são instalações simples, de fácil acesso ao consumidor. E nós contratamos mais de 350 funcionários para essa loja, e a gente tem uma estrutura de mais de 100 funcionários lá na nossa matriz para suportar essa equipe que foi montada para essa loja. Essa nova unidade possui estacionamento próprio com capacidade para 500 vagas e está localizada na Avenida Ramiro Colleoni, número 595. O horário de funcionamento é de segunda a sexta-feira, das 8 horas da manhã às 10 horas da noite, aos sábados, das 8 da manhã às 8 da noite, e aos domingos e feriados, das 9 da manhã às 4 da tarde.